representando esta causa. O Sr. Itok e o Conselho Tribal pediram que eu falasse a vocês e aos membros da imprensa sobre a injustiça que tem sido cometida contra nós por alguns agentes do governo e grandes corporações. Quantos de vocês já ouviram falar de motores alternativos? Motores que funcionam com qualquer coisa, de álcool a lixo ou água. Ou carburadores que fazem dezenas de quilômetros com um litro. Ou de motores elétricos ou magnéticos que podem praticamente rodar para sempre. Não os conhecem porque se fossem usados levariam as companhias de petróleo à falência. O conceito do motor de combustão interna já está obsoleto há mais de 50 anos. Mas por causa do cartel do petróleo e de governos corruptos, nós e o resto do mundo fomos forçados a usar gasolina por mais de 100 anos. As grandes companhias são preliminarmente responsáveis por envenenar a água que bebemos, o ar que respiramos, a comida que comemos. Eles não se importam com o mundo que destroem, só pelo dinheiro que ganham no processo. Quantos vazamentos podemos suportar? Milhões e milhões de barris de petróleo estão agora destruindo o oceano e as muitas formas de vida que ele sustenta. Entre elas está o plâncton, que supre de 60 a 90% do oxigênio da Terra. Ele sustenta todo o ecossistema marinho que forma a base do suprimento de comida do planeta. Mas o plâncton está morrendo. Então pensei, bom, vamos para um estado remoto ou outro país qualquer da Terra. Mas fazendo uma pesquisa, percebi que essas pessoas mandaram resíduos tóxicos para o mundo todo. Eles basicamente controlam a legislação e, de fato, controlam a lei. A lei diz, nenhuma companhia pode ser multada em mais de 25 mil dólares por dia. Se a companhia ganha 10 milhões de dólares por dia por despejar resíduos tóxicos letais no oceano, é apenas um bom negócio e vão continuar fazendo isso. Eles influenciam a mídia, então podem controlar nossas mentes. Eles disseram que é crime nós termos voz própria, e se tivermos, somos chamados de loucos, conspiradores e riem de nós. Estamos zangados porque estamos sendo química e geneticamente mutilados, e nem percebemos isso. Infelizmente, isso vai afetar nossos filhos. Vamos trabalhar todos os dias e bem debaixo dos nossos narizes vemos nosso carro e o carro da frente expelindo gases nocivos e venenosos que são venenos cumulativos. Esses venenos vão nos matar lentamente, mesmo quando não vemos o seu efeito. Quantos de nós teriam acreditado se nos dissessem há 20 anos que um certo dia não conseguiríamos ver 100 metros à nossa frente? Que não seríamos capazes de respirar fundo porque o ar seria uma massa de gases venenosos? Que não seríamos capazes de beber em nossas torneiras, que teríamos que comprar a água em garrafas. Os direitos mais comuns que Deus nos deu foram tirados de nós. Infelizmente, a realidade de nossas vidas é tão terrível que ninguém quer ouvir isso. Me perguntaram o que podemos fazer. Eu acho que precisamos de um corpo de pessoas responsáveis que possa realmente nos representar em vez das grandes companhias. Esse corpo de pessoas não deve permitir a introdução de nada em nosso meio ambiente que não seja absolutamente biodegradável ou capaz de ser quimicamente neutralizado na produção. Finalmente, enquanto houver lucro a ser conseguido poluindo a nossa terra, empresas e indivíduos vão continuar a fazer o que eles querem.